E a partir de janeiro, a gasolina comercializada no Brasil vai ter menos enxofre na composição. A medida ainda vai contribuir para melhorar a qualidade do ar e ajudar o meio ambiente. Para essa turma que trabalha em postos de combustíveis, o cheiro de gasolina que fica nas mãos e nas roupas é o que mais incomoda. E se na hora de abastecer um carro, o líquido derramar um pouquinho, só mesmo com sabão para limpar. Se não tiver um sabonete no banheiro para a gente se lavar, né, tomar um banho, a gente sai daqui parecendo que a gente está levando o poço junto para casa, né? A partir de 2014, os frentistas vão trabalhar com uma nova gasolina, menos poluente. A Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis determinou que a gasolina comum, comercializada em todo o território nacional, vai ter o teor de enxofre reduzido para 50 miligramas por quilo, em substituição aos 200 miligramas por quilo atuais. Com a redução, o país vai ter gasolina com qualidade semelhante à comercializada nos Estados Unidos, Canadá e Europa. E tenta alcançar metas de emissões do Programa de Controle da Poluição do Ar por Veículos Automotores, o PROCONVE. No último dia do ano, este posto de combustíveis ainda não recebeu a nova gasolina. Mas a partir de janeiro, especialistas garantem que o líquido que vai passar por essas bombas vai ter a tonalidade mais clara e o cheiro diferenciado, com a redução do teor de enxofre na gasolina. Nada que influencie no desempenho do combustível no motor dos veículos, mas que pode fazer bastante diferença para o meio ambiente e para a saúde humana. A poluição tem os malefícios dela já amplamente divulgados, né? E o enxofre também é um dos maiores poluentes da gasolina, então tem que ser retirado. Cálculos da ANP estimam que a medida vai reduzir a emissão de enxofre na atmosfera em 94%, o que deve contribuir para melhorar a qualidade do ar e diminuir a ocorrência de doenças respiratórias. E mesmo sem entender muito bem como será o uso de um combustível mais limpo, a clientela que enche o tanque dos carros aprova a diminuição da presença do enxofre. Acho melhor, principalmente frente a isso, que é o dia todo cheirando o cheiro de gasolina, de combustível, entendeu? Vai melhorar bastante. Se é bom para o meio ambiente, vale a pena, né?